Suspensão dos consignados por 180 dias já está valendo. Veja como fazer. Pessoal, preste atenção aqui. Esse canal é sobre direito do trabalho e direito previdenciário. Eu gravo aulas sobre direito do trabalho e direito previdenciário no sentido de ajudar o maior número de pessoas possíveis. Mas ultimamente, quase que todos os dias eu tenho que fazer alguma ação para proteger os aposentados e pensionistas contra golpes de oportunistas e aproveitadores. Foi-me enviado agora à noite um vídeo em que tem o seguinte título: Suspensão dos consignados por 180 dias já está valendo, veja como fazer. De acordo com a pessoa, você que tem alguma contratação do empréstimo consignado pode deixar de pagar por 6 meses esse empréstimo que você, por livre e espontânea vontade, fez com uma instituição financeira. E embasa os seus argumentos na Lei número 14.181, que inclusive, porque nunca passou sequer de frente a uma faculdade de direito, fala o nome da lei errada, chama de Lei do Endividamento. Na verdade, a Lei 14.181, de 1º de julho de 2021, ficou conhecida como Lei do Superendividamento. Quando essa lei foi publicada, eu gravei uma sequência de vídeos explicando a nova lei que acabara de entrar em vigor. Pode pesquisar aqui no canal que você certamente verá esses vídeos. Quando a lei foi publicada e não agora, como os oportunistas estão fazendo. Eu dei uma pesquisada e percebi que tem mais vídeos no mesmo sentido, do mesmo grupo de pessoas. Eu quero chamar a sua atenção para o seguinte: é mentira, essa lei ela não trata da suspensão do pagamento do empréstimo consignado, nem de 180 dias, nem de um dia sequer. O que essa lei disciplina é a possibilidade de uma renegociação da dívida, desde que você comprove que está, como a lei prevê, superendividado. Você pode entrar com uma ação e um juiz de direito irá dizer se você preenche os requisitos ou não. Agora, o simples fato de você ter uma contratação do empréstimo consignado, isso por si só, não garante a renegociação da dívida. Além do mais, vem comigo aqui para a tela do meu computador para eu te mostrar o seguinte. Vejamos, aqui está o número da lei, perceba, ela é de julho de 2021. Quando a norma foi publicada, eu gravei uma série, uma sequência de vídeos sobre os novos procedimentos. E ela altera a Lei número 8.078, que é o Código de Defesa do Consumidor, exatamente para prevenir o superendividamento e proibir que os aposentados e pensionistas sejam assediados com ofertas indistintamente de créditos por parte de instituição financeira, bem como faz alteração no Estatuto do Idoso, que é a Lei 10.741. E o objetivo dessa lei, gente, é aperfeiçoar a disciplina do crédito ao consumidor e dispor, tratar sobre a prevenção, prevenir e o tratamento do superendividamento. Percebam que em nenhum momento a lei trata da suspensão do pagamento do empréstimo consignado, como estão vendendo essa ideia para vocês. Aliás, trata-se do mesmo grupo de pessoas que estão acostumadas a mentir para os aposentados e pensionistas, porque, como eu estou repetindo aqui
em nosso canal, essas pessoas perceberam que os aposentados e pensionistas são um campo fértil para eles implantar as suas pretensões, ambições políticas e ganhar dinheiro com a monetização de vídeos e publicações de artigos na internet. Muito cuidado, a fraude não só vem do roubo, a fraude não só vem de golpes. Vocês são vítima também de oportunistas, aproveitadores que vendem ideia para vocês no sentido de serem sustentados por essa ideia, seja financeiramente ou com ambições políticas. Financeiramente, quando eu minto para vocês vendendo uma ideia que não existe, como é o caso de prometer a suspensão por 180 dias do empréstimo consignado, o que, repito, não é verdade. Isso vai, devido à facilidade que vocês acharão que terão, né, me gerar grande número de visualizações. Tive visualizações, eu vou ser monetizado, portanto vou ganhar dinheiro. Mas é uma mentira, não pode. Isso não pode, notadamente para o público a que se destina essa informação. Idosos e pessoas com pouco conhecimento intelectual. A outra forma é ganhar visibilidade, me tornar conhecido. Muitos velhinhos acham que eu estou beneficiando quando eu minto para essas pessoas e acabam votando, por exemplo, se eu saísse candidato a algum cargo eletivo, como é o caso. Mas a verdade é que nada disso é possível. Não tem como suspender o empréstimo consignado se não tiver uma lei específica. Essa lei, que ficou conhecida como a Lei do Superendividamento, não permite a suspensão por 180 dias do pagamento das parcelas do empréstimo consignado que você contratou. O que pode acontecer é, em casos específicos, vou repetir, em casos muito específicos, você fazer a renegociação da dívida. Mas carece de uma rigorosa análise. Você tem que comprovar que a sua renda foi quase que totalmente comprometida com endividamento. Fora isso, não é possível se beneficiar das homenagens da lei número 14.181. Então, recapitulando, a lei altera o Código de Defesa do Consumidor e altera também o Estatuto do Idoso para proibir que as instituições financeiras fiquem ligando, enchendo o saco dos idosos, para permitir que o idoso possa fazer uma renegociação da dívida. Tudo isso a lei de fato permite, mas não a suspensão do empréstimo consignado. É mais uma mentira, é mais uma falácia de pessoas que estão se aproveitando do pouco conhecimento de vocês e da avançada idade da maioria dos aposentados e pensionistas para render-lhes cliques e, por consequência, monetização em seus vídeos. Essas pessoas pagam de bons moços somente para ganhar a sua confiança e com isso você poder votar se eles saírem candidato a algum cargo eletivo, visualizar os seus vídeos, inscrever-se em seus canais. Mas eu acho que vocês já perceberam que essas pessoas mentem muito para você. Todo dia eles arrumam alguma forma de dizer que saiu um benefício, saiu algo benéfico para vocês, mas na prática não acontece nada. Muito cuidado, você que é idoso, você que é aposentado pensionista ou você que é parente desse grupo de pessoas, você que é neto, filhos, enfim, oriente o seu ente familiar, se for idoso, para não cair nessa conversa de 14º salário, benefício em dobro, suspensão do consignado. Nada disso ainda aconteceu, tá bom, gente? Muito cuidado com isso. Outra informação, o auxílio emergencial vai ser pago somente até as eleições, tá? Se for pago, porque está sendo questionado no Supremo Tribunal Federal. Então, esse monte de benefícios parece um mar de rosa, mas nada disso é verdadeiro.
muito cuidado. Me diga se você entendeu tudo que eu te expliquei até aqui.